Presidente eleito José Ramos Horta considera a Companhia Internacional Sira Sedagbel investe para o projeto Greater Sunrise, também o governo se dá o reto consenso dos investidores Sira. Terça semana, né, presidente eleito José Ramos Horta halau encontro José Sunda Gas, colega com a exploração mina e atas Timor. Foi no encontro José Ramos Horta hateten, projeto bot Greater Sunrise, se difícil tebes a tuhetan solução para investimento, também governo Timor-Leste ho investidor Sira Seluk, se dá o consenso a tu dadakadoras mai Timor-Leste, também balu ha karak nafatin dadakadoras ba Darwin, Australia. Projeto bot Seluk, quando é que tu atene, Greater Sunrise, né? Mas bem, Greta Sunrise, é difícil de ter a uma solução para investimento. Também entre tenia governo ou investidor terceiro, se não quer um consenso, a tu dada cadoras mais Timor-Leste, balu a cara que não fatem, dada cadoras para Darwin. Tanto estou agora, se dá o que a solução problema, também tinha ido em Larona, mas um bote sanano, que o Uluk maca cair, né? Tinha rua em Larona, mas um bote sanano lá envolvido. Neduni, difícil de ter, a tu ia previsar um rumo, mas vai ir a maca bela reta solução. Com o projeto Greater Sunrise, Jerram Jorta, Rusona, Timor Gap, a tu foi Hanoin, Bania. Nune nia bele hatene atividade sira iha tasi Timor nomos iha raimaran. Almeida dos Santos, Delfin de Oliveira, GMN.